A torcida está fazendo a sua festa, cantando, apoiando sem parar. Os técnicos prometeram duas equipes bem ofensivas para o jogo de hoje. E as escalações dos times parecem confirmar esta opção pelo ataque. Tomara que a gente tenha uma partida realmente emocionante. Este estádio é o cenário perfeito para os jogadores desfilarem todo o seu futebol. O CSA vai jogar com 4 defensores e 3 jogadores no meio de campo. Milton, quando você tem a bola nos pés, os pontas dando amplitude podem jogar mais à frente, mas sem a bola eles podem vir um pouquinho mais atrás ou até mesmo criar a partir de trás. É uma das bases do 4-5-1. Se você pensar, já o Brasil lá no início dos anos 70 já jogava assim. Grandes equipes jogaram também depois dos anos 80. Enfim, não é um esquema que é só da moda. Há muito tempo se usa e para mim se usa muito bem. Apita o árbitro e começa a partida. Bruno está impedido. Rafael Thierry. Ronaldo. Ninguém segura. Onde é que ele vai parar? Gabriel. Chutão pra frente. Wagner Love. Gustavo. A metida de bola pela direita. Eduardo. Giovani. Olha o cruzamento. Metida de bola por cima. Luciano. Sander. Jogou na frente para ver o que dá. Gabriel. Meteu a bola para frente. Fabinho. Meteu um bico nela, lá pra frente. Eduardo. Giovani. Fabinho. Eduardo. Giovani. Fabinho. Ronaldo. Fabinho. Ronaldo. Fabinho. Abriu o jogo lá na direita. Aí não. Ruim, ruim demais o passe. Werley. Bateu pra frente. Luciano. Jogou a bola lá pra frente. Giovani. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Diego Renan. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Desarmou o adversário e saiu com ela.
Bruno ficou com a bola na tentativa da enfiada. A ideia foi ótima, a visão de jogo também. Só faltou acertar o passe. Mandou ela para frente. E a bola vai nas mãos do goleiro. Diego Renan fez a ligação com o ataque. Sander. Ronaldo. Rafael Thierry. Ele mandou a bola para frente. Eduardo. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Já recuperaram a bola, vão tentar de novo. Bola enfiada entre a marcação. Ele fez a falta, o juiz está certo. O juiz não exibe o cartão, prefere apenas a conversa. De cabeça! Não conseguiu acertar de cabeça. Não saiu o gol agora, mas pode sair com tanta gente dentro da área do próprio time. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Lucão. Que passe açucarado. Opa, que beleza. Giovani. Lançou para frente. A bola é para ele. Ronaldo. Fabinho. Jogou na frente para ver o que dá. Bola para fora. A equipe ganha um lateral. Gabriel estava ali no meio do caminho para dominar a bola. Bruno, a metida de bola. Cruzou. E ele tenta afastar o perigo. Lá vem a bola para a área de novo. Partiu com a bola em direção ao gol. Foi para a disputa no mano a mano, mas perdeu a bola. Eduardo. O CSA continua sem finalizar. Deu um chutão para frente. Tomou a bola na hora certa. Olha o lançamento. Igor. Mandou para a zona de perigo. E ele consegue afastar a pressão. Gabriel. Diego Renan. Meteu a bola para frente. Tentativa de passe, mas houve um corte por ali. Estava bem colocado.
acabou com a festa do ataque. Gabriel. Igor. Lançamento por entre a defesa. Cruzamento horroroso agora, hein? Que beleza. Melhor esquecer. Eduardo. Giovani. Ele chegou por ali para limpar o lance. E o time perde a bola no ataque. Gabriel. Ele continua progredindo apesar da marcação. Vai meter pro gol? Ele tira a bola de qualquer maneira dali. Jogou a bola lá pra frente. Giovani. Gustavo. Canteiros. Werley. Por que esse passe cumprido que ele fez, hein? A metida de bola ali pro companheiro. Luciano. Ronaldo. Olhou e cortou essa bola. Abriu o jogo pela esquerda. O time conseguiu o contra-ataque. Fez a ligação com o ataque. E ele perdeu o domínio da bola. O carrinho foi por trás, foi preciso. Não houve falta. Segue o jogo. Fabinho. Passe pra frente. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza. Mandou ela pra frente. Bruno falou assim: Nimi aqui, ó. Nimi. Que maravilha de jogada está acontecendo. Gustavo. Ronaldo. Meteu um bico nela, lá pra frente. Tava bem ali, tomou a bola. Botou pra correr. Bola do goleiro. Eduardo. Boa antecipação ali, matou a jogada adversária. E a defesa levou a melhor na jogada. Gustavo. Quase 30 minutos de futebol até agora. Eduardo. Fabinho. Fabinho lançou pra frente. Driblou. Boa jogada. Vai tentar a batida! Giovani vai tentar uma jogada curta por ali. Jogou para a cabeçada. Gol! Um cruzamento milimétrico e a finalização também. Você quer ver uma cabeçada perfeita? É essa. Olha a frieza que o cara teve para marcar o gol.
e o time sai na frente, 1 a 0. Com a vantagem no placar, jogou a pressão para o outro lado. Precisa manter o ritmo até o final. Mandou a bola para o ataque. Ronaldo. Giovani. Eduardo. Bola enfiada pelo meio da defesa. Bola para o meio da área. O passe foi forte demais, não deu para ninguém chegar. Wagner Love. Rafael Thierry. Chutão para frente. Vem o passe. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. Mandou para a zona de perigo. Ele está buscando o jogo. Rafael Thierry. Ronaldo. Jogou a bola lá para frente. Sander. A metida de bola para frente. Que bela entrada, hein, Milton? Desarme preciso. Se deixa o cara virar pro gol, a coisa podia ficar mais feia do que eu. Meu Deus, errou feio. Canteiros. A metida de bola. E a defesa interrompe o ataque mais uma vez. Correu para receber a bola enfiada, mas não deu tempo para finalizar. Partiu pela esquerda. Tentou o passe. Recebeu livre na ponta. Foi para o meio da área. O zagueiro chegou para afastar o perigo. Agora ele procura o espaço, depois cruza. E ele recebe em boa posição na ponta. Chutou para longe para arrumar a casa. Giovani. O time precisa marcar rápido se não quiser ir para o vestiário perdendo. Giovani. Meteu ali pela direita. Fabinho. Abriu ali pela direita. Giovani. Bola para ele na lateral. Osvaldo. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Rafael Thierry. Ronaldo. Fez o lançamento para frente. O jogo está parado, marcado impedimento. Olha o drible! Procurou alguém ali na frente. Passou pelo marcador. Opa, foi uma falta claríssima.
batida, daí mesmo. Giovani. E o time consegue conter o avanço do adversário. Vem o passe. Canteiros passou por trás da defesa e recebeu a bola. Cobraram o escanteio curto demais. Olha ela lá, vem vindo pro... Vem a batida! Canteiros recua a bola e vai... Emendou! Chegou junto, roubou a bola. É falta, não tem o que discutir. Ele poderia até ter mostrado o cartão nesse lance. Soltou a bomba, direto pro gol. Afastou o perigo. Meteu ali pela direita. Canteiros. Fez o simples e afastou o perigo. Cruzou agora. E a defesa afasta o perigo. Belo drible, enganou a marcação. Metida de bola ali para o companheiro. Luciano. Deixou o marcador da saudade. Vai para o meio da área. E ele tenta afastar o perigo. É lateral. Tentou o passe. Boa troca de passes. Olha ela lá dentro. E acaba arrumando a casa ali atrás. Final do primeiro tempo. O time está perdendo, mas ainda dá para virar, ainda dá para se recuperar, desde que não perca também a tranquilidade. Vai começar outra vez. O CSA não pode se desestabilizar. Ainda tem muito jogo, ou pelo menos metade do jogo pela frente. Dá para virar essa partida. Isso aí é falta e o juiz confirma. Essa é aquela tal da falta tática, falta de jogo, que você precisa fazer para evitar que tome gol. Será que ele vai levar cartão? Não, não, o juiz prefere não mostrar o amarelo. Uma paulada, direto pro gol. Cruzou pra área. Limpou a área ali atrás. Ronaldo. Está em... Chutou! Pegou mal demais. A bola veio meio quadrada. Ele conseguiu deixar redondinho, mas pegou mal na hora de concluir.
Diego Renan. Lançou para frente. Ele mandou a bola para frente. Giovani. Abriu o jogo pela ponta. Bola por cima, lá para a ponta. Bola esticada na ponta, com muita força. Não, assim não. Luciano. Wagner Love. Luciano. Ronaldo. Procurou o lado do campo. E ele recebe em boa posição na ponta. Canteiros. Bateu pra frente. Bruno pedindo a bola ali na frente. Canteiros. Olha que cruzamento está sendo feito. E acaba arrumando a casa ali atrás. Aí não, tem que jogar lá pra frente. Bruno está impedido, bandeira marcou. Mandou um balão lá pra frente. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Rafael Thierry. Inverteu o lado da jogada. Eduardo. Eduardo se mandou lá pro ataque. Essa aí vai... Vem a batida! Gustavo foi pego ali em impedimento. Deu um bico nela, o goleiro. Rafael Thierry. Ronaldo. Meteu a bola pra frente. O juiz acaba apitando uma falta. O juiz levou só na conversa. Não sai o cartão. Pegou bem na bola. Se vai no gol, entra. Ih, que lugar de perder a bola. Rafael Thierry vai mandar a bola direto para o ataque. Gustavo recebeu o passe. A batida. Toca daqui, toca de lá. Que pena que perderam o gol. Essa merecia o gol. Uma tabelinha de cinema. Mandou por cima. Vem a batida.
Opa! Uma bola dessa não se desperdiça. Sobrou visão de jogo na hora do passe, mas faltou qualidade na conclusão. Lançamento por entre a defesa. Fabinho. O time está brigando para conseguir empatar. Chutou! Salva o goleiro! Bola difícil! Recebeu a bola. Ronaldo. Lá vem o passe pelo alto. Retomaram a bola na hora. Está armado o contra-ataque. Eduardo. A metida de bola. Enganou a defesa. Tem aí uma bela chance para o cruzamento. Tentou de cabeça. O cruzamento foi legal, a cabeçada que foi ruim. O CSA, por enquanto, está se livrando mais da base da sorte do que da competência e da capacidade. Foi uma grande jogada pelo fundo, um belo cruzamento. Dessa vez a bola não entrou. Não sei até quando. Giovani. Jogou na área. Apareceu bem na hora. Despachou lá pra frente. Meteu um bico nela lá pra frente. Eduardo. E ele fez mais um desarme. Ronaldo. A virada de jogo. Giovani fez o lançamento para frente. E ele chega bem para acabar com o ataque. Fabinho. Chegou para isolar a bola que estava passeando ali pela defesa. Ronaldo. Giovani. O jogo é parado pelo bandeira. Tem impedimento ali. O goleirão mandou lá pra frente. Werley. Mandou a bola para frente. Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Sander. Luciano. Sander. Sander. Saiu de trás para tentar resolver. Belo escanteio. Foi um passe curto, não deu para aproveitar. Mandou. Olha a batida! Ele conseguiu desperdiçar depois de um ótimo cruzamento. O Sport Recife tinha um monte de jogador dentro da área e nem assim fez o gol. Da próxima vez é melhor botar uns cones mesmo por lá. E ele consegue o desarme.
Sander. Passe para frente. Tem jogador em boa posição no ataque. Jogou na frente para ver o que dá. Ronaldo. Giovani. A metida de bola pela direita. Opa, que beleza! Tentou mais um drible e acabou sem a bola. Osvaldo lançou para o companheiro. Mandou a bola para a área. Assim a vida da zaga fica tranquilinha. Como diria o grande modesto filósofo, só marca quem ataca. Mentira, nesse caso fui eu mesmo que falei isso. É, agora não dá pra ter medo de arriscar, né, Mauro? O time tem que se lançar ao ataque pra tentar ao menos um golzinho. Olha, Milton, eu vou falar uma coisa que eu nunca havia falado, mas agora lembrei que eu já falei, então não vou falar, tá bom? Concordo contigo. Partiram da defesa para o ataque. A equipe ganha um lateral. Chegou bem, recuperou a bola. Tentou o drible, mas foi desarmado. Osvaldo tenta o lançamento. Mandou lá pro ataque. Lucão. Meteu a bola para frente. Luciano. Mandou a bola para o ataque. Sander. Deixou para trás a defesa. E agora, o que é que eu faço? E eles ligaram o contra-ataque. Abriu o jogo lá na direita. Olha o lançamento. Errou o passe e a bola ficou fácil com o goleiro. Eduardo. Giovani. Gustavo. Gustavo. Tentou meter a batida. Pra fora. Tava em posição boa, tinha espaço, calma, tranquilidade. Como é que perde um gol desse? Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Rafael Thierry. Jogou a bola lá pra frente. Fabinho. Bola enfiada pelo meio da defesa. Belo drible, enganou a marcação. Abriu pela esquerda. Ronaldo. Chegou na marcação e recuperou a bola. Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho, hein? Mas perdeu. Futebol é coletivo, né? Não dá pra fazer tudo sozinho. Aí perdeu a bola. O Bandeira mandou seguir. Mandou um balão lá pra frente. Meteu ali pela esquerda. Luciano. Bola enfiada entre a marcação. Chegou bem, recuperou a bola. O técnico precisa puxar as orelhas e as chuteiras do time. Não pode ficar desse jeito aí, como se já tivesse acabado o jogo. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Ronaldo.
A posição é boa. Vem o passe. Eles não sentaram em cima da vantagem. Estão buscando o jogo, querendo mais gol. Ele mandou a bola para frente. Opa! Que presente para o adversário. Parece meio tarde, né? Mas pelo menos a defesa está mais organizada agora. Ronaldo. Bateu para frente. Eles não sentaram em cima da vantagem. Estão buscando o jogo, querendo mais gol. Ele prefere recuar a bola. Rafael Thierry. Ronaldo. Sander. O técnico precisa puxar as orelhas e as chuteiras do time. Não pode ficar desse jeito aí, como se já tivesse acabado o jogo. Ele vai bater o lateral. Canteiros. Gabriel. Deu um chutão pra frente. Rafael Thierry. Estava bem colocado, cortou a bola. Igor. Canteiros. Essa aí foi falta.